galera, sejam bem-vindos ao canal Biela Quente, nosso canal de dicas, performance e mecânica. No vídeo de hoje vamos adaptar dois amortecedores de mala no capô da Parati. E com isso vamos eliminar essa varetinha aqui, tá? Eles vão ser adaptados aqui nessa posição. Vou mostrar a seguir, tá? E quando eu abrir o capô, os amortecedores vão sustentar o capô sem ter que ficar apoiando por vareta, tá? Vamos usar o seguinte material: dois amortecedores de capô, dois amortecedores da mala da Parati e também dos Gol Bolinha e G3. E quatro pininhos desse daqui, tá? Sendo que dois pinos desse aqui, você tem que comprar de uma medida que caiba aqui no suporte aqui, ó. Esse suporte aqui do capô, tá? Porque esse que eu comprei aqui, ele é pequeno. Então, eu vou usar esses dois aqui, que eu fiz um furo aqui, para adaptar ali. Depois eu mostro pra vocês, tá? Então, deixa eu mostrar aqui como vai ficar. Então, mais ou menos nessa posição aqui, ó, que ele vai ficar preso aqui no paralama, aqui na parte interna do motor, e o outro aqui no primeiro parafuso da dobradiça do capô, tá? Eu vou desparafusar aqui o suporte daqui e daqui, e aí eu mostro pra vocês. Já prendemos, ó, os dois pinos. O outro tá aqui, ó, tá? Aqui, ó. Aqui e lá, tá? O amortecedor aqui, deixa eu colocar na posição. Aqui, vai ficar assim, ó. Depois que eu travar. Deixa eu ver se consigo com a mão aqui travar ele aqui em cima. É bem tranquilo de colocar ele aqui. Aí, já coloquei aqui. E agora eu vou colocar aqui embaixo. Ó, ó, peraí. Apertar. Peraí. Deixa eu localizar aqui o furo. É, isso aqui não consegui com a mão, não. Pronto, coloquei. Aí, deixa eu mostrar aqui. Lateral aqui, ó. Como vai ficar. Aí depois a gente vai tirar aqui o ferrinho. Aí, ó. Já ficou seguro por um só. Agora vamos testar aqui se ele vai fechar o capô. Aí, ó. Concluindo, fechou. Amortecedores instalados nos dois lados, ó. Capô já aberto, ó, sem a ajuda da varetinha. Vamos fechar aqui. Aí, ó. Ele é bem firme para descer. E para quem pensa aí que em autoestrada aí, rodovia, ele possa favorecer a abrir, pelo contrário, quando ele passa da metade do curso dele, ele impulsiona o capô para fechar, ó, né? Então, com isso não vai influenciar em nada em abrir o capô em altas velocidades, tá? Já conheço um monte de gente que usa disso aqui. Inclusive meu irmão tem no carro dele. O carro dele é turbo. Então é bem seguro, tá? Duas dicas importantes que eu não falei aqui, ó. Aqui nesse local aqui, ó, tem uma borrachinha aqui, ó, que tem que ser retirada. Porque aqui no vinco aqui, ó, no cantinho do capô aqui, é onde vai passar
amortecedor, tá vendo aqui? Então ele vai encaixar bem aqui nesse cantinho. Se tiver a borracha lá, vai ficar prendendo, não vai fechar o capô direito. Daqui também mesma coisa. O amortecedor passa aqui bem rentinho o capô aqui e permite o fechamento correto, tá? Beleza, pessoal? Então concluímos mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Valeu. Grande abraço. Opa, não acabou não. Só para o pessoal saber aí, ó. Próximo vídeo nosso, ó, que eu comprei aqui, ó. Aqui, ó. Mais um instrumento. A Paraty. Futuramente vai ganhar um caracolzinho aí, ó. Raumeter, medidor do AF. AF não, de uma forma. Medidor de ar combustível através da sonda lambda. Então, aqui, ó. Fio vermelho pós-chave, fio amarelo é sinal da sonda e o fio preto aterramento. Então, em breve vamos fazer um videozinho aí. Tá tranquilo? Agora sim. Obrigado.